Você sabia que as visualizações mensais dos canais da Jovem Pan no YouTube ultrapassam o número de pessoas de todo o nosso país? São mais de 330 milhões de visualizações mensais em nossos canais, que em um trimestre chegam a impressionantes 3 bilhões de impressões na plataforma. São 24 horas de conteúdo variado, notícias, esporte e entretenimento produzidos on demand para você. Jovem Pan News, jornalismo independente.